Estou fazendo aqui um molhozinho para colocar na minha torta. Carne moída, milho verde, tomate, pimentão, tá, gente? E um pouquinho de tempero. Vou fazer uma torta já já com esse molho. Gente, pensa no cheiro que tá isso aqui. Aí a minha amiga querida do coração, Maria Barbosa, minha inscrita do canal aqui, ó. Tô usando, tá? Colherzinha de pau para mexer aqui a panela de alumínio, tá bom? Obrigado pela dica. E agora é a hora do lanchinho. Vou tomar meu cafezinho com a tortinha que eu fiz ontem. Olha só, recheadinha, gente. Tá uma delícia. Oi. Oi, gente, como que vocês estão? Não, relevem a minha cara de japonesa, tá bom, gente? Relevem. Como vocês estão? Eu não tava aparecendo muito nos vídeos, mas agora eu vou aparecer mais pra gravar com a minha mãe. E, gente, eu não sei o que que tá acontecendo com o meu pé de jaca, porque olha, elas estão caindo, não está segurando as jaquinhas. Eu vou até levar essa daqui para dentro para ver se dá para aproveitar alguma coisa, né? Ó, lá tem outras. Então, ó, já caíram três. Olha lá, e elas tem mais lá, mas não sei se vai conseguir segurar nessa, né, carga. Não sei se falta de nutrientes. Eu já falei com vocês que eu vou comprar o adubo, né? Até já fiz pedido, é porque não tem na cidade. Aliás, tem em outros lugares, mas eu achei por um preço muito bom numa das lojas aqui. E ele me falou que só chega lá pro dia 17, sabe? Desse mês mesmo, de fevereiro. Aí, acontece, eu vou esperar, né? Porque a diferença é bem grande da que ele me deu. Então, estou aguardando aí a chegada do adubo para poder jogar aqui nas plantas. E aí eu vou levar essa jaquinha para dentro para ver se tem alguma coisa aqui dentro. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Eu estou bem, graças a Deus. E bora para mais um vídeo aqui pro canal. E eu já vou te lembrar do meu like, tá bom? Já tá iniciando o vídeo aí, ó. Já deixa o joinha para não esquecer. Se inscreva se não for inscrito, se estiver gostando aqui dos conteúdos que eu venho trazendo. Se gosta de chácara, se gosta aí de jardim, de plantas, compartilha também com aquela pessoa que você conhece, que gosta também desse tipo de conteúdo. Quem sabe ela se inspira aí, se motiva, né? Então, faça parte desse cantinho e compartilhe o vídeo e ative a notificação do YouTube, que ele te avisa o dia e a hora que eu postar novos vídeos. Eu resolvi fazer uma limpeza nesse canteiro, gente, porque eu já tinha mostrado para vocês, né, meu abacaxi roxo, que está todo comido. E aí eu recebi muitos comentários aqui dizendo que são lesmas, caramujos, né? Então eu resolvi fazer uma limpeza no canteiro. E, gente, para minha surpresa, apareceram vários caramujos, várias lesmas que estavam aí debaixo dessas folhas, desses paus. Então eu comecei a dar início, né, na limpeza desse canteiro. Só que, assim, todas as vezes que eu mexo nesse canteiro, eu sempre ou aumento mais ou faço alguma coisa diferente nele. E hoje não foi diferente, gente. Eu aumentei muito, mas muito esse canteiro. Essa parte, praticamente essa área todinha que eu estou aí, ó, eu ranquei toda a grama, porque eu não quero mais as pedras. Ó, eu fui tirando todas as pedras, desisti delas, porque elas não seguram nada a grama. A grama passa do mesmo jeito e dá muita manutenção, né? Eu já perdi as contas de quantas vezes eu limpei esse canteiro aí por causa das gramas. Agora, por causa dos caramujos também, né? E por falar em caramujo, gente, ou lesma, né?
Eu só tinha o cal virgem aí, foi o que eu usei na hora para jogar, porque assim, eu do nada eu resolvi fazer a limpeza no canteiro, né? Eu não fui atrás das iscas, como vocês falaram, mas eu tenho um saco de cal virgem, né, que eu costumo jogar em alguns caramujos que eu vejo, um ou outro eu sempre vejo e aí eu já jogo cal. E olha só como que eles deixaram meu abacaxi roxo, gente, todo comido, né? Teve um aí, ó, que praticamente detonaram todinha a planta, né? Então foi justamente isso que me fez fazer essa limpeza mais rápida nesse canteiro, para poder tirar a grama e também fazer essa limpeza das folhas aí, tirar esses bichos daí. E aí, gente, eu vou sim comprar o limitador de grama para colocar aí e vou tirar todas essas pedras e fazer essa limpeza e aumentar bastante esse canteiro. Eu quero ele bem grande agora. Eu vou mostrar mais para frente no vídeo como que vai ficar, para vocês terem uma noção. Vai ficar bem legal, bem grande, e vai fazer um círculo, né? Um círculo, na verdade, em volta aí do caminho que eu venho fazendo. She goes her own way, like they don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to 2014. And I think that she knows it. And if you've seen her, I know that you would believe it. Cause I know that you'd want her to. Everyone's taking their shot, but missing out on the cut. E, gente, quando eu falo caminhos, né, é porque assim, antes eu plantava em qualquer lugar, eu não tinha definido assim ainda o desenho, o formato desse jardim, né? Agora não, agora eu tenho na minha mente exatamente o que eu quero. E aí eu vou deixando os espaços onde eu quero a área toda livre, né? E também os caminhos. Porque assim, eu quero mais para frente fazer umas calçadinhas aí. Uma calçadinha que vai desde a casa até o rancho, do rancho até a casinha da Isabelle. Depois interligar também tem o quiosquezinho, fazer uma calçadinha. Enfim, eu acho muito charmoso, sabe? Eu acho muito lindinha aquelas calçadinhas no meio da grama, sabe? Então eu tenho todos os caminhos aí já definidos, as entradas também aí para o rancho. Eu deixei duas entradas que vão ficar, né, para o rancho aí. E aí também vou fazer esse caminho, essas calçadinhas na grama. Days without water along the sun's old road. We cross over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleep. Without eating, 'cause it ain't enough for two, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you.
Gente, nesse dia estava tão molhado, mas tão molhado que assim estava bem difícil de carpir. Puxava a enxada, assim vinha toda cheia de lama, de terra molhada, grudava tudo na bota, na enxada. E perto aí onde eu estou tem um cano, né, que é o da bomba. Então esse cantinho foi bem difícil para limpar. Mas e também eu tirei bastante grama desse lugar que eu vou replantar elas, né? Tem bastante espaço aqui ainda na chácara sem grama e que eu preciso replantar. E gente, olha só, os caramujos, como estava um dia bem fresquinho, estava até meio chuviscando, e esses bichinhos nojentos aí começaram a atacar meu abacaxi roxo. Mas eu catei tudo, tirei tudo, e assim, gente, não peguei na mão não, tá? Não se preocupem, eu usei um pedaço de ferro, coloquei tudo num negócio só, num potinho, ó, um potinho velho que eu achei no meio do quintal também, coloquei tudo dentro, né, e fui colocando cal, e depois eu descartei num lugar seguro, tá bom? Então, não encostei em nenhum momento nesses bichos. I'm so, so, so sad. Since I lost you, I've been hiding. Think you saw me with your friends last night. Yeah, I think it was you. Such a tragic, rather painful sight. So embarrassing. So I ran back to my heartache, holding hands with the night. Hopelessly hoping you'd call. Gente, olha o tamanzão desse caramujo. Gigante. E assim, gente, como choveu muito durante a noite, né, e amanheceu também uma chuvinha assim bem fina, mas estava muito molhado, né, a terra muito molhada e bem fresquinho, e aí eles começaram a sair, não sei se foi eu mexendo mesmo nas folhas, né, então incomodou eles, né, que estavam dormindo. E aí eles começaram a sair, a minha sorte, porque daí eu consegui ver todos aí, colhi, né, joguei cal primeiro, depois eu colhi todos, né, e descartei, e deixei o canteiro limpinho, livre desses bichos. Minhas plantinhas agora vão crescer bonitinhas, né, só que assim, eles estavam atacando somente o abacaxi roxo, as outras plantinhas aí não vi nada assim de mordido, sabe? E aí aproveitei o trabalhão que deu também, né, gente, para fazer essa limpeza e tirar as pedras para poder já aumentar o canteiro e fazer aí a demarcação onde eu vou colocar o limitador de grama. We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood. Beneath your moon, I was born. E, gente, pensa no trabalho para carregar toda essa terra molhada, porque eu não posso deixar elas aí, né? Não posso utilizar de novo no canteiro, porque está assim cheia de raízes, de gramas, né? E aí eu vou ter que descartar essa terra em algum lugar, provavelmente vai ser lá no buraco onde eu jogo as folhas também, para poder a grama, as raízes aí secar, né? E depois eu utilizo de novo nos outros canteiros, mas eu vou ter que carregar toda essa terra que eu retirei aí. Eu fui fazendo os montes para poder carregar com a carriola lá para baixo, e é muito pesada. I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me. You gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up. When I really come alive.
don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. Gente, eu fiz um círculo aí, né? Foi o que eu falei para vocês no início. Ó, eu vou limpar toda essa área e eu vou fazer um canteiro gigante, uma borda, né? Na verdade, colocando limitador de grama para poder eu colocar mais plantas aí e fechar essa parte também. Eu coloquei aí a clusia, né? Ano passado, nessa época mesmo de chuva, eu coloquei as mudinhas de clusia todinhas aí. Mas olha o tanto de terra que eu já tirei, gente. E agora não adiantou, né, eu colocar as pedras, então eu vou colocar mesmo o limitador de grama para poder, quem sabe, conter essa grama aí e não precisar de tantas manutenções. E também vai ter mais espaço aí para colocar mais plantinhas. Aí embaixo desses pneus todos aí, gente, é areia que sobrou da reforma, né, da primeira parte da reforma. E aí estão aí debaixo desses pneus, por cima aí da lona, para não molhar. E olha lá, ó. Estou tentando mostrar para vocês aonde vai chegar, né, o canteiro. O canteiro, gente, eu vou fazer até naquela última árvore lá, que é uma cerejeira. Ah, gente, eu tinha falado que eu tinha cedro aí, né, árvores de cedro, mas não é. Eu fui pesquisar aí certinho, é cerejeira. Essa mesmo, ó, é uma cerejeira gigante, enorme, coisa mais linda do mundo. Sou apaixonada nessas árvores, gente. E aí eu quis mostrar um pouquinho dela para vocês também. Olha o tamanhozão da bicha. Então, o canteiro eu vou precisar limpar até aí. Vou chegar no pé dela, né? Com o limitador de grama. Não sei ainda a metragem que eu vou ter que comprar. Mas é isso, ó. Eu fiz a borda aí, né? Para poder marcar, fazer a demarcação do caminho, do canteiro, com as clusias. Porém, eu vou colocar agora o limitador de grama também. E olha o caminho lindo que eu falo para vocês, né? Onde eu quero fazer uma calçadinha. Desde a casa lá, passando por aí, até chegar lá no rancho. E esses pneus estão aí me aguardando a fazer o meu poço caipira, né, gente? Faz tempo que eles estão aí. Ainda não deu para fazer. E, gente, teve seguidor aqui que pediu para eu mostrar mais a parte do pomar, né, das frutas. Então, eu vou vir aí com outros vídeos, né, mostrando mais essa parte. Inclusive, eu preciso fazer as podas lá nas frutíferas. Mas é porque eu fico envolvida aí mais com os canteiros, com as flores, e esqueço um pouco do pomar. E, gente, só para vocês verem que eu acompanho, sim, todos os comentários e as dicas que vocês me dão, né? Olha, eu estava doida atrás de mudinhas de... bambu, né? E eu achando que eu ia conseguir uma mudinha embaixo dos pés de bambu que tem aqui perto. Só que não é bem assim, né? E quem me falou foi um seguidor aqui do canal. Como que eu faria as mudas? E justamente, gente, eu fiz, ó. Ele me passou dicas, né, de como que eu faria. E deu super certo, gente. A gente corta tipo uns copinhos, sabe? E aí planta na vertical e sai já o broto. Porque sempre tem que deixar com água. É tipo um copinho mesmo, que tem um furinho só embaixo.
E aí vai colocando água. Como tá chovendo, eu coloquei água só no dia que eu plantei. E agora é a chuva mesmo que tá mantendo aí o copinho cheio. E aí o broto tem que colocar beirando a terra, né? Para ele ficar encostadinho na terra. E ele já vai nascendo assim, já vai crescendo. Gente, eu coloquei 7 mudinhas. E aí, ó, nessas quininhas, né? Nessas divisórias, é aí que a gente corta. E o broto, a gente coloca um pouco para baixo na terra e a parte que sobe a gente enche de água. Muito fácil, muito simples. Eu não sabia, eu achei que tinha que ser a mudinha já pronta, né? Embaixo lá do pé que teria, mas não, tem que cortar a vara mesmo do bambu e fazer as estaquinhas. Eu achei muito interessante. Ah, e o inscrito que passou a dica foi o Antenor. Antenor, muito obrigada, viu? E olha como é que tá esse outro canteiro, gente, precisando de limpeza de novo. Com essa época agora de chuva, o mato nasce assim com força, né? Right now it's all falling apart. Right now you don't know where to start. Right now the walls are caving in. Right now you don't know where to begin. Right now you're searching high and low. And right now you don't know where to go. Right now you hear the thunder. Right now, it feels like you lost the world.